Bagunceiros, hoje é dia da família Bagunça ir para praia! Vamos à la praia! Oh, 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 oh. Vamos à la praia! Oh, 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 oh. Vamos mostrar tudo para você, como é que vai ser o nosso dia hoje, diversão em família. Então vamos lá! Já clica no gostei e se inscreve no canal para você não perder nenhuma das nossas bagunças! 3, 2, 1! Começa essa bela bagunça! Nós estamos chegando em Cocoa Beach. Agora a gente vai ter que ir para a praia. Olha aqui, já montamos todo o nosso acampamento. Uau! A gente colocou esteira no chão. O papai trouxe comidinho, lanchinho. Ali tá as comidinhas, né? Também trouxe um sacão de batata e umas brinquedinhas. O papo já tá brincando e a gente ia estar organizando aqui com música, atenção, olha que legal. É porque aqui, gente, olha que interessante, não tem barraquinha de praia como a gente tem aí no Brasil. Então a gente tem que fazer o nosso acampamento. Todo mundo faz isso. Agora eu vou mostrar o magozinho. Você tá procurando, filho, um tesouro? Tesouro! Tá procurando um tesouro? Será que você vai encontrar? Já tô procurando! E se eu encontrar, eu falo pra você já já. Se eu encontrar. Aqui. É. Aí depois a gente tira tudo aqui. E a maga pra poder ficar uma linha. Gente, olha aqui um caranguejinho. Que lindo! Já amarelo. Cuidado que ele fica, é um caranguejinho de verdade. Ah, papai, eu só vou cair no bagunço, gente, pra poder pegar um caranguejo. Todo mundo olhando, papai correndo atrás do caranguejo. Ele se escondeu, ele tá brincando, esconde, esconde. Cadê ele? Será que a gente encontra? Ah, deu caranguejo. Vai que ele tá dentro da terra. Eu acho que ele entrou. Que achou! Não, cuidado, deixa ele fugir, tá ótimo. Ele vai pra casinha dele. Vamos brincar agora. Tchau, caranguejinho. Infelizmente eu não consegui achar o tesouro, mas depois eu vou procurar mais. Vamos Olha que legal, aqui foi onde teve ovinho de tartaruga, então ninguém pode chegar nessa área aqui, porque é de proteção da tartaruguinha. A água tá forte? Tá sim. Uhul! Você foi mais rápido! Você não foi mais rápido que ela, levou um caldo! Levou um... Acabamos de sair do mar e o mar tava com muito forte hoje. Aí a Bela ficou pra mim, não deu pra mar. Depois a Bela corre de medo de mar. Mas o papai já arrumou. Arrumou tudinho e vamos voltar para o nosso cantinho. É porque a gente tem que estar rearrumando cada vez para caber uma hora, porque senão fica cheio de areia em cima. Então